Café, Prosa e Missões. Apresentação, Mariano Júnior. Um programa da Junta Missionária de Pinheiros. Realização, IPPTV. Somente adorar a Ti, louvores vamos te dar. Somente adorar a Ti, louvores vamos te dar. Você sabia que a Junta Missionária de Pinheiros é o braço missionário da Igreja Presbiteriana de Pinheiros? Sabia que nós apoiamos hoje mais de 100 missionários espalhados pelo Brasil e pelo mundo? Hoje contamos com 16 congregações nacionais, 2 congregações internacionais, 26 parcerias de plantação e revitalização e 14 missionários transculturais. Seja um contribuinte fiel, ore, contribua e envolva-se com missões. Junta Missionária de Pinheiros, nós fazemos parte de uma grande igreja missionária. Olá, bom dia, só coisa boa na sua vida. Muito bom receber você aqui no programa Café, Prosa e Missões, mais um projeto da Junta Missionária de Pinheiros, mais um projeto da IPPTV, a sua TV missionária. Bom dia, pastores, missionários, evangelistas, missionárias, irmãos e irmãs em Cristo de todo o Brasil e fora do Brasil, que sempre acompanham a programação da IPPTV. Um forte abraço, seja bem-vindo aqui ao programa Café, Prosa e Missões de hoje. Maravilha, meus queridos. Hoje, 12 de agosto, temos muitos motivos para agradecer a Deus por mais um aniversário da Igreja Presbiteriana do Brasil. 162 anos evangelizando o povo brasileiro. Parabéns, presbiterianos de todo o Brasil e do mundo. Obrigado, Senhor, por termos a Igreja Presbiteriana aqui no nosso país. Que Deus abençoe. Hoje, ó, homenagem completa aqui, ó, a camisa aqui, ó. Ô, Igreja Presbiteriana do Brasil, viva! Que Deus continue abençoando a esta maravilhosa agência missionária do Reino de Deus. Agora vamos para o momento devocional com o pastor Arival, como sempre, começando o programa com promessas de Deus, com o pastor Arival, sempre uma palavra para o meu e para o seu coração. Vamos ouvir, pastor Arival. Alô você, bom dia, que Deus possa estar abençoando você e toda a sua casa nesse dia. E nós estamos aqui para meditar nas promessas de Deus. Essas promessas, elas nos encorajam, elas estimulam a nossa vida de oração, elas nos, quando meditadas e oradas, renovam as nossas forças. E aqui, João capítulo 13. João capítulo 13. A partir do versículo 21, Jesus diz assim: ditas estas coisas, angustiou-se Jesus em espírito e afirmou: em verdade vos digo que um dentre vós me trairá. Eu creio que não existe uma dor tão difícil, né, de suportar, de enfrentar, de superar, do que a dor da traição. E aqui nesse texto nós aprendemos, né, com o próprio Jesus Cristo, que ele experimentou essa dor. E talvez você esteja vivendo um momento aí, você foi traído por um colega de trabalho, você foi traído pelo seu cônjuge, você foi traído por um amigo que você jamais esperaria que essa pessoa fizesse alguma coisa contra você. Você foi, de uma certa forma, esfaqueado pelas costas, né? Mas o que eu acho interessante nesse texto, primeiro, é a realidade da dor da traição. Porque diz assim: dita essas coisas,
angustiou-se Jesus em espírito. Angustiou-se. Essa palavra angustiar aqui é que Jesus entrou numa tristeza tremenda, terrível. Porque ele sabia quem era a pessoa que iria traí-lo. Essa pessoa que iria traí-lo participou do ministério dele. Caminhou com ele durante 3 anos. E tomava conta do dinheiro. Né? Esse que iria traí-lo, Jesus acabara de lavar os seus pés. Né? Mas é tão interessante, meus amados irmãos, e você que está me assistindo, é que mesmo Jesus, na sua humanidade perfeita, ele angustiou-se. Né? Angustiou-se. Davi também coloca isso no Salmo, quando ele diz que aquele que comia no meu próprio prato levantou o seu calcanhar contra mim. Né? E Davi fala no Salmo sobre a dor que ele sentiu pelo fato de ser traído por uma pessoa amiga. Segundo lugar, se nós temos aqui a angústia da traição, nós temos a realidade da traição. Então, você não passará por essa vida sem ser traído. Por mais promessas que nós façamos, por mais atitudes e decisões que nós tomamos, por mais proteção que nós levantamos, né, nós, em algum momento, iremos experimentar essa dor. E é tão interessante porque o próprio Jesus, ele usa uma expressão aqui, amém, amém, em verdade vos digo. E quando Jesus ele usa essa expressão no seu ministério, é para enfatizar a realidade do fato. Então não é uma opção, é uma realidade a questão da traição. Mas, em terceiro lugar, Jesus coloca aqui que, geralmente, a traição vem daqueles que estão próximos de nós. Ele diz assim, em verdade vos digo que um dentre vós me trairá. E todos ficaram questionando quem seria e chega um momento em que Jesus então pega um pedaço de pão, molha no vinho e entrega a Judas e diz naquele momento que após o bocado imediatamente entrou nele Satanás. E ele então, o próprio Jesus disse para Judas, o que pretendes fazer, faz-o depressa. Então, ser traído por uma pessoa que nós não conhecemos, uma pessoa distante, não tem problema, a gente enfrenta, a gente já tem essa expectativa, mas ser traído por alguém próximo é que é doloroso. Mas eu quero deixar para você uma mensagem também de esperança aqui, né? Porque aquela traição feita por Judas a Jesus Cristo, ela estava no projeto de Deus, no plano de Deus. Foi por causa daquela traição que Jesus então agora vai ser entregue aos soldados, ou ele vai se entregar aos soldados, e ele vai realizar o ato mais importante da história, que é justamente a nossa salvação. O final de Judas foi trágico, todos conhecem. Mas o ato de ser traído não prejudicou o plano de Deus para a vida de Jesus e para a nossa vida. Então entenda que isso que você está passando, se você está sendo vítima de traição, que isso aí está no plano de Deus e Ele tem o melhor para você, Ele tem o melhor para a sua vida. Tá bom? Um grande abraço, Deus abençoe você. Olha aí, mais uma palavra confortadora de Deus para a minha e para a sua vida. Obrigado, pastor Ival. Você pode
adquirir esse material, Promessas de Deus, na nossa livraria e editora Hebron. Entre no site e veja a qualidade dos produtos literários ali oferecidos, preços e condições especiais. E tudo que é adquirido, comprado na Hebron, vai para a obra missionária, o resultado do lucro das vendas. Então, vocês também estão fazendo diretamente missões quando compra na Hebron. Queridos, nós vamos aí, ó, dando bom dia a Dice Alves Macedo, já acompanhando aqui, Simone de Oliveira Pio, Célia Caires, Gildete Almeida, Keila Nogueira, Ivo Pereira, Solange, olha, missionário Jorge e Candinha, lá de Conceição do Castelo do Espírito Santo, missionários da JMN, presbítero Daniel Brilhante, lá do Rio de Janeiro, um forte abraço. Ângela Ximenes, lá de São Joaquim da Barra, forte abraço ao pastor Francisco. Paulo Ivo, nosso coordenador, um dos coordenadores do projeto Mão na Massa, da UPH. Francisco Canidé Bezerra, também acompanhando ali. Olha aí, José Zueco Alexandre, Paulo Oliveira, Rogério Valadares, todo mundo aí dando seu alôzinho no chat ao vivo aí. Olha, coloca de onde você está falando aí, tá bom? Deus abençoe a todos nossos queridos que acompanham aí ligadinho o programa. Agora um momento musical com ele, Vitor Quevedo, tocando a sua viola, cantando, louvando a Deus. Esse que é um grande parceiro nosso aqui, um jovem talentoso nas mãos do Senhor, Vitor Quevedo e sua viola, aqui no Café Prosa e Missões. Calmo, sereno e tranquilo, sinto descanso neste viver. Isto devo a um amigo, e só por ele pude obter. Ele é Jesus, meu amigo, meu Senhor, o Salvador. Só por ele ganhei a vida eterna com Deus. Triste foi sua história, levado à cruz sem pecado algum. Só porque me amou, morreu por mim e não hesitou. Ele é Jesus, meu amigo, meu Senhor, o Salvador. Só por ele ganhei a vida eterna com Deus. Senhor, o Salvador. Só por ele ganhei a vida eterna com Deus. Bênção, bênção pura. E a gente toma o golezinho de café quentinho, saindo da hora. Aqui em São Paulo ainda está frio, mas diz que vai melhorar. Quem sabe amanhã o tempo já melhora bastante. E que coisa boa é tomar um cafezinho aqui conosco no Prós e Missões, ouvir aí a música Calmo, Sereno e Tranquilo, ao som da viola com Vitor Quevedo. Maravilha! Só coisa boa! Olha aí, também a Nina Caires,
Alcione Reginaldo, dando seu bom dia lá de Nina é de Itapetininga, São Paulo. Claudete Gomes, Edmilson Costa, Solânia Paraíba. Um abraço aos paraibanos. Paulo Oliveira, que está falando de Taboão da Serra. Maria Brito, lá de Caldas Novas, Goiás. Eita, coisa boa, Caldas Novas, gente. Quem conhece sabe que é maravilhoso lá, Caldas Novas. Também aqui o reverendo Marcos Novaes, aqui da Igreja Presbiteriana Jardim de Abril, acompanhando. Forte abraço, que Deus esteja abençoando sua vida e ministério. Queridos, nós vamos, nesse momento, ver uma cobertura, um vídeo sobre a reunião da diretoria da Junta de Pinheiros, que analisou o processo seletivo das congregações de igrejas que mandaram propostas para transformar congregações em igrejas com apoio da Junta Missionária de Pinheiros. Projeto 105 Brasil. Vamos ver a reportagem. Na reunião, os diretores da Junta Missionária de Pinheiros analisaram as propostas enviadas das congregações presbiterianas de todo o país que querem participar do Projeto 105 Brasil. Foram escolhidas 25 congregações em diversos estados da federação. Elas terão o apoio da JMP para que se tornem igrejas organizadas a partir do ano que vem. A ajuda da IPP inclui treinamentos, campanhas, envio de missionários e a disponibilização de recursos financeiros. Bom, a reunião nossa, ela acontece semanalmente da Junta Missionária de Pinheiros, todas as terças-feiras. Hoje a nossa reunião tinha uma pauta muito extensa e especial, que além dos outros assuntos em tela, tivemos que tratar finalizando os projetos 105 Brasil, que foram enviados, propostas. Tivemos 52 propostas enviadas, 35 caíram dentro do critério e 25, até 5 a mais do que previsto, foram pré-aprovadas pela diretoria. Outros trabalhos agora de logística vão ser feitos para comunicar os parceiros, para um melhor entendimento da matéria. Mas graças a Deus a reunião foi em clima de muita fé, esperança e desejo de investir na obra missionária. Então já pedimos as suas orações e também, acima de tudo, a sua contribuição. Seja um parceiro da Junta Missionária de Pinheiros e possamos, assim, avançar no Brasil com o Evangelho, com o trabalho presbiteriano também, porque o projeto 105 Brasil visa auxiliar congregações de igrejas a se tornarem igrejas organizadas. As expectativas para o início do projeto são as melhores possíveis. Matheus, as expectativas que nós temos são muito boas, né? Primeiro porque é um projeto que vem a atender todo o Brasil. E isso é bênção para a igreja, é bênção para o povo, né, que está precisando de uma revitalização da igreja. Então, isso é bênção para todo o Brasil. Eu acho que não temos como não nos alegrar nesse momento por estar podendo ver a expansão, né, do reino de Deus. Olha que maravilha, irmãos, que maravilha. Fica a dor no coração de não poder ter atendido a todos os pedidos. 52 propostas de parceria chegaram até a Junta de Pinheiros, foram verificando aquelas que estavam qualificadas dentro dos critérios do Projeto 105 Brasil, ficaram 35 a analisar, e aí 25 foram aí separadas, né, aprovadas ou pré-aprovadas, agora entrando nessa parte final de logística, em contato com os parceiros, para tirar qualquer dúvidas e para, sim, partir para a segunda parte, que é a assinatura do termo de compromisso. Que Deus abençoe a toda a Igreja Presbiteriana do Brasil. Agradecemos a confiança que essas igrejas tiveram em encaminhar projetos e propostas de parcerias para a Junta Missionária de Pinheiros. Oremos e vamos contribuir. Seja um parceiro em missão, orando, divulgando e contribuindo. E aí, falar em contribuir, dica de leitura, contribuindo com a sua biblioteca, contribuindo com um bom material indicados aqui para seu crescimento na sua vida cristã. Vamos então para o Dica de Leitura, papel e lápis na mão, com a Letícia Minevino, agora na telinha.
Você quer saber os segredos da comunhão cristã? Bom, andar na igreja e estar em igreja é muito difícil, não é verdade? Lidar com pessoas é algo muito difícil. E para você que está aqui no Café Prosa e Missões, para o senhor pastor Mariano, a gente tem aqui uma dica de leitura muito boa para que a igreja tenha esse encorajamento mútuo, para que a igreja se aconselhe mutuamente, e para isso é bom sempre ter uma literatura, né? Essa revista aqui, Segredos da Comunhão Cristã, vai te ajudar a fazer estudos bíblicos, a estudar melhor esse tema sobre a comunhão dos santos. Você identifica problemas nos seus relacionamentos dentro da igreja? Então, calma, essa revista vai te ajudar a estudar melhor esses temas e a lidar melhor com as pessoas, a lidar melhor com os outros pecadores, não é mesmo? Então, essa é a dica de hoje. Encontre o seu exemplar na editorhebron.com.br e não perca a oportunidade de fazer isso em grupo e de estudar isso com outras pessoas, já fazendo toda essa prática de encorajamento. Essa foi a dica de leitura de hoje, mas semana que vem tem muito mais. Que bênção, mais uma dica preciosa. Obrigado, Letícia. Você anotou, hein? Não esqueça. E todo esse material você encontra onde? Aonde? Na livraria e editora Hebron. Entre no site agora e adquira o material. Tá esperando o quê? Tá bom? Tá aí na telinha o nosso endereço do site e faça assim a sua compra e seja abençoado e abençoe também a obra missionária. Um abraço ainda para o Ivo Pereira dos Santos, aqui de São Paulo, ele que é da IPP, da Igreja de Pinheiros. Também Edna Alves Gomes, um abraço, Deus abençoe ricamente a sua preciosa vida. Claudete fala lá de Reserva, Paraná, e a Edna é de Pindamonhangaba, oh, coisa boa, terrinha preciosa. Ah, o Edmilson, que colocou aqui o seu... Bom dia, como eu falei, lá da Paraíba, lá de Solânia. Também um abraço ao reverendo Almir Campos, dando seu bom dia aqui para nós. Nós vamos agora, irmãos, pelos campos. Vamos aí, você vai conhecer o trabalho lá na Igreja Bom Pastor de Osasco, um trabalho de revitalização em parceria com a Junta Missionária de Pinheiros, onde se encontra liderando o trabalho o pastor Bruno Duran, sergipano, caba bom, caba macho, caba da lida e do trabalho. Estivemos lá no momento de festa com a igreja no domingo passado. Vamos agora ao vídeo. Olá, graça e paz. Quero aqui cumprimentar você da IPPTV, que acompanha os Momentos Missionários. Estamos aqui em Osasco, mais precisamente na Igreja Presbiteriana Bom Pastor, um projeto de revitalização, parceria com a Junta Missionária de Pinheiros, a Junta de Missões Nacionais. Está à frente desse trabalho o pastor Bruno Duran, sergipano, que veio a convite da Junta de Pinheiros para o processo de revitalização desta igreja. E contamos com o seu apoio, com as suas orações, com a sua divulgação, e que você também possa estar apoiando os nossos missionários e especialmente o trabalho aqui em Osasco, uma bela cidade que precisa da expansão da Igreja Evangélica e da Igreja Presbiteriana do Brasil. Então, muito obrigado, um abraço do pastor Mariano e todos vocês que acompanham a programação da IPPTV, a sua TV missionária. Olá, eu sou o pastor Bruno Duran, aqui da Igreja Presbiteriana Bom Pastor, na cidade de Osasco. A nossa igreja, ela fica mais especificamente no quilômetro 18, na Avenida Diogo Antônio Feijó, número 684. E nós temos um projeto aqui, onde Deus tem nos conduzido para um trabalho de revitalização. E é uma grande alegria poder contar com a parceria da Junta Missionária de Pinheiros, da Igreja Presbiteriana de Pinheiros e também da Junta de Missões Nacionais da IPB. Então eu quero aqui convidar você que tem o coração na obra do Senhor para poder se engajar conosco nesse projeto. Nós estamos aí com o desafio de ampliação e crescimento do nosso templo para a expansão do reino na cidade de Osasco. Que Deus abençoe a sua vida.
Olha aí, tá vendo? Como é bom conhecer os nossos missionários, os projetos de plantação e revitalização da Junta Missionária de Pinheiros. Ore, ore pelo trabalho do pastor Bruno Duran, esposa, filha, ali junto à Igreja Bom Pastor. E se você deseja ser um parceiro, entre em contato conosco. Você aí de Osasco, está procurando uma igreja? Olha aí, mais uma igreja presbiteriana aí de portas abertas para receber você na cidade de Osasco, ok? Queridos, nós vamos caminhando para o final do nosso programa Café, Prosa e Missões de hoje, mas eu gostaria que você conhecesse o EAD Pinheiros, o EAD Pinheiros, cursos diversos, de curtíssima duração, de preços bem cômodos para você e que pode ajudar você a se reciclar, a se aprofundar no conhecimento da palavra, na plantação, revitalização de igrejas. Então, deixo com você um recadinho muito precioso nesse vídeo que trata sobre o EAD Pinheiros. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. A nossa oração é que Deus ilumine, que Deus coloque no coração de cada presbiteriano o desejo de conquistar mais uma, duas, três almas para o reino do Senhor, trabalhando intencionalmente, incansavelmente, em prol do crescimento do Evangelho e do reino de Deus. Parabéns, Igreja Presbiteriana do Brasil. Um beijo no coração do pastor Mariano a todos e na semana que vem voltamos com mais um Café, Prosa e Missões. Venha aprender com a gente, plantação e revitalização de igrejas, evangelismo infantil, presbiterianismo, comunicação e redes sociais. Esse e outros cursos estão no EAD Pinheiros. Então, aproveite para ler, para estudar um pouco. Os treinamentos da nossa junta missionária preparam na prática para o cumprimento do seu chamado na expansão do Evangelho. Paulo diz assim: eu plantei, Apolo regou, mas o crescimento veio de Deus. E todo o valor arrecadado é revertido para os projetos de missões mantidos pela igreja. Conheça o EAD Pinheiros e escolha o seu próximo curso. Portanto, junte-se a nós neste curso e seja abençoado por Deus e pela ministração da Palavra de Deus, aquilo que Ele quer para a sua vida. EAD Pinheiros, capacitando cristãos para a jornada missionária. Café, Prosa e Missões. Apresentação, Mariano Júnior. Um programa da Junta Missionária de Pinheiros. Realização, IPPTV. Somente adorar a Ti, louvores vamos te dar. Somente adorar a Ti, louvores vamos te dar.